Olá, obrigado pela companhia. Eu sou Nivaldo Prieto e vou transmitir o jogo ao lado de Paulo Vinícius Coelho. Aposto que os dois times vão jogar pra frente hoje, PVC. Não vai faltar vontade de vencer. Pois é, Prieto. São times com esquemas muito parecidos, que mesclam muito bem o jogo coletivo e os talentos individuais. Não temos favorito hoje. O jogo não vale pontos, PVC, mas uma vitória pode dar moral ao time, não é? Sim, Prieto, temos grandes jogadores em campo hoje. Eu acredito que teremos um amistoso de muita qualidade. Já está valendo, jogo iniciado. Aposto que os dois times vão jogar pra frente hoje, PVC. Não vai faltar vontade de vencer. Abidal. Tocou bem por ali. Zambrota, Chave, Deco, bom domínio de bola, Ronaldinho, pegou o goleiro, espalma a bola para fora. Cruza logo, meu filho. Fez falta por ali, não tem do que reclamar. Boa cabeçada, pegou em cheio. Kaká. Recuperam a posse de bola. Kaká. Pegou bem a falta ali, o árbitro estava bem posicionado. Saiu cartão amarelo e olha que ficou barato, hein? Poderia ter levado o vermelho direto. A
bola vai para fora. Nenhum perigo para o goleiro. Estava em uma posição complicada e ainda assim quis mandar direto para o gol. Não dava para esperar muita coisa. Gattuso. Ele está impossível hoje. Bola com Deco, este também é craque. Esse rapaz, ele dribla demais. Que maravilha! Que boa chegada da defesa. Deram o bote na hora certa. Ronaldo. Vai muito bem o goleiro e fica com ela. Ronaldo. Não conseguiu evitar o desarme e ficou sem ela. Recolhe no meio-campo e tenta puxar o time para o ataque. Falta! Entrada muito dura, na cara do juiz. É, ele entrou forte e está expulso. Vamos ver como o time reage em campo. Boa cobrança! Ele vai marcar! Lindo, mas lindo chute! Ela saiu tirando tinta do travessão. Estava em uma posição complicada e ainda assim quis mandar direto para o gol. Não dava para esperar muita coisa. Chega bem na dividida. Deco. Tá aí. Não! Defendeu o goleiro. Conseguiu resvalar na bola no último instante. E agora? Ele vai conseguir cruzar. Xavi. O marcador tenta chegar, mas ele protege bem a bola. Pegou bem na bola, mas ela foi por cima. Foi por muito pouco agora. Faltou um capricho nesse chute. Uma tentativa muito ruim. Cabeceio certinho para armar a jogada. Gattuso. Recoba. Bola recuperada no meio. Pode armar a jogada. Recuperam a posse de bola. Xavi. Nossa, que defesa desarrumada. Gol! Gol! A diferença entre os dois times em campo hoje é enorme. Dá só uma olhada no replay deste gol. Escuta só o barulho da torcida! Tá lá dentro! É placar inaugurado! Prieto, o goleiro não se conforma. Ele foi vencido nos últimos minutos. Retomam a bola em ótima posição.
Nossa, que defesa desarrumada! Tirou a zaga! A agonia é grande na torcida visitante, PVC. As coisas não vão bem. O técnico precisa gritar com o time, Prieto. Eles estão rifando a bola e assim chamam o adversário para cima. Ele não gosta de soltar a bola. Vai levá-la para casa. Pirlo. Seedorf. Sai com tranquilidade o goleiro para ficar com a bola. Bola solta, quem é que chega primeiro? Que bela bola! Escanteio marcado. A defesa tenta se organizar ali na área. Escanteio na medida. Lateral. Vai ser cobrado o arremesso. Apita o árbitro. É falta. Bola na área. Fim de papo na primeira etapa. É hora de descansar. As coisas ficam menos difíceis para eles agora, Prieto. Já dá até para sonhar com o empate. A bola já está em movimento. Começa a partida. Recuperam a posse de bola. Boa cobertura da defesa. Gattuso. Sim, eles tomaram a bola. Que boa chance. Bola recuperada. Gattuso. Deixou o zagueiro perdido. Que lance mais lindo! Bola dominada com facilidade ali atrás. O time alugou o meio-campo e coloca pressão na defesa. Dá gosto ver essa defesa jogar, Prieto. Os zagueiros mostraram muita eficiência agora. Olha o gol! Que linda jogada. O goleiro não tinha o que fazer nessa bola. Ele não para de marcar. É o segundo dele. Um gol para dar uma vantagem mais tranquila. 2 a 0. Bola recuperada. Pegou a bola no meio. Precisa de rapidez para sair. Odô. Kaká. Bola recuperada. Uma atuação memorável. Olha aí, pintou o gol. Gol! Ele mostrou oportunismo neste lance. Vai ficando difícil reagir.
Vai ficando difícil reagir. Já está 3 a 0. Será que era isso mesmo que ele queria fazer? Recuperam a posse de bola. Precisam de muito mais para reagir. Firme o zagueiro para cortar a bola. A jogada era perigosa. Recuperam a posse de bola. Belo lance. Manteve a posse de bola. Desarmou na bola. Sem falta. Kaká. Boa dividida. Parou a jogada sem falta. Gattuso. Silvestre. Retomam a posse de bola por ali. Jogou certinho por ali. Falta marcada. O juiz está bem hoje, hein? Quem é que cabeceia? Passou perto. Seria um golaço. Puyol. Xavi. A defesa simplesmente não consegue marcar esse jogador. Ele pediu falta e o juiz marcou. Acho que foi no grito, hein? Ronaldinho. Não conseguiu ficar com a bola. Xavi. Deco. Finalmente ele marcou. Já tinha errado demais. Vai entrando. Gol! Ele olhou a posição do goleiro e teve tranquilidade para marcar. Eles estão disparando na frente. Já ganham por... ...4 a 0. Ataque coletivo. São várias opções de jogada. Esse é o jogo. Bom passe. Seedorf. Olha que chance. Chuta logo. O goleiro dá uma bronca na zaga. Eles deixaram o atacante receber a bola e chutar com muito perigo. Puyol. Zambrota. Iniesta. Eles trocam passes enquanto estudam a defesa. Essa defesa é um muro, Prieto. Não tá fácil passar por ela, não. Gattuso. Nossa, ele precisaria ser muito cara de pau para reclamar desse impedimento. Zambrota. Seus companheiros tentam dar opção de passe. Chute direto para as mãos do goleiro. Apito final. Termina a partida. Uma vitória que...